Oi, gente, tudo bem? Tô aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje eu quero conversar com vocês um pouquinho a respeito dos produtos escolhidos para a penteadeira cápsula de novembro. Mas antes de mostrar o que eu escolhi, eu gostaria muito que vocês clicassem gostei aqui embaixo para mim, me dessem um joinha, que assim vocês me ajudam bastante na divulgação do vídeo. E também se inscrevam no canal se você ainda não for inscrito, porque quem é inscrito recebe os vídeos em primeira mão. Vem comigo. Então, gente, dessa vez eu fiz separado, né, o vídeo com o feedback da penteadeira cápsula de outubro e os escolhidos para novembro. Então, eu vou começar a mostrar para vocês os escolhidos para esse mês, tá bom? Então, vamos lá. De primer, eu escolhi o Revlon Photo Ready, que é esse aqui. Como começou o calor, né, a gente precisa de um primer que ajude um pouco a segurar a oleosidade da pele, enfim, deixa a pele sequinha. E esse aqui é um deles, tá? Eu gosto bastante desse primer aqui. Então, Photo Ready da Revlon. De base, eu escolhi duas bases, que são bases novas que eu tô querendo testar. Então, vou testar durante esse mês aqui para poder fazer a resenha para vocês. A primeira delas é a Infallible Pro Glow da L'Oréal, que é essa daqui. A minha cor é a 208 e é a base que eu tô usando hoje. Então, assim, essa base também ela tem uma proposta totalmente diferente das outras bases que eu tenho, porque como vocês sabem, eu tenho pele oleosa e normalmente as minhas bases são todas de acabamento mate. Essa aqui já tem um acabamento com glow, como o próprio nome diz, né, gente? Ela tem um acabamento mais radiante. Então, vou testar para ver se vai funcionar na minha pele oleosa e depois eu conto para vocês. E a outra é uma base sensação do momento, que é a base super fluida da Quem Disse Berenice. Essa base em formato de conta-gotas agora tá vindo assim com tudo, né? A gente viu várias marcas lançando, tem na Make B, tem na Vult, e a Quem Disse Berenice também lançou a versão dela. Das três eu escolhi testar a da Quem Disse Berenice, tá? Então, também, mesmo caso da ProGlow, eu vou testar durante esse mês para poder fazer resenha para vocês. Essa aqui, diferente da ProGlow, ela já tem uma textura mais sequinha, tá? Um acabamento mais mate. Então, e ela tem um diferencial bem legal também, que ela tem fator de proteção 50. Sim, minha gente, 50. Ou seja, é praticamente um protetor solar com cor, né, gente? Porque protetor solar 50 é vida. Tá, então vou testar e contar pra vocês o que que eu achei. Corretivo, eu peguei o Fit Me da Maybelline, que é esse daqui. O meu é na cor 20, médio. Eu gosto bastante desse corretivo aqui. E de pó, eu escolhi o pó HD da Vult, que é esse daqui, tá? O pozinho solto, né? Esse aqui, ele é na cor translúcido, tá? Gosto bastante desse pó também, porque eu acho que ele dá um acabamento bonito pra pele, bem fininho, não pesa, é ótimo pra sentar corretivo. Enfim, vamos usar esse aqui esse mês. Ele tem dois tons, um mais clarinho, um mais escuro. Esse aqui tem um tonzinho mais quente, esse aqui um tonzinho mais frio, né? Então, vou testar os dois pra poder fazer. Se vocês quiserem um vídeo dos dois depois, vocês comentem aqui embaixo pra mim que eu posso fazer, tá? De repente, mostrar como que funciona um de um lado, outro do outro. Se vocês quiserem resenha em vídeo desses produtinhos aqui, vocês me avisem, ok? De blush, eu peguei o meu Rocatour, gente, que eu estava com saudade. Fazia muito tempo que ele tava sem uso, tava guardadinho. E eu peguei esse blush aqui, um dos meus favoritos da vida, assim. Eu gosto demais dele. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Ó, ele é essa cor aqui. Ele é um rosadinho, tá? Com cintilância. Tem um cheirinho maravilhoso. Então, resgatei ele da minha gavetinha. Separei também esse aqui da linha Intense, daquela coleção Cats. Que é esse daqui, ó. Ele é um mosaico, né? É o que eu tô usando hoje, tá? Então, esse daqui. E eu tenho um produtinho aqui também, gente, que eu tinha até comentado no vídeo da penteadeira cápsula do mês passado, que eu tinha separado pra usar e eu acabei não usando. Que é esse produtinho da MAC aqui, ó. Tá? Porque eu tive dó, gente, não consegui usar ainda. Me julguem, oh meu Deus. Né? Que é o Oh My Passion, tá? Mas vou usar esse mês aqui. E daí de iluminador eu escolhi dois também. Eu separei esse aqui da MAC, que foi da coleção de final de ano do ano passado. A cor dele é a Shaft of Gold. Ele é um tom dourado, meio bronzeado. É esse daqui, ó, tá? Porque eu acho que vai combinar bem com a estação agora. Ele é lindo, gente. Eu tô com sorte das sombras aqui, mas enfim, releve.
eu separei esse aqui que é uma novidade também, que é um iluminador em pó da Candice Berenice. Esse aqui é lançamento de uma coleção que eles acabaram de lançar, chamada Borboletíssima, com vários produtinhos. E esse aqui é um deles. Eles lançaram duas cores de iluminador assim em pó. Esse aqui é o Rosa Luz, é o iluminador que eu tô usando hoje também. Achei a cor lindíssima. Ele parece um rose gold, mas ele fica, sei lá, clarinho assim. Ah, não sei explicar, gente. Mas ó, é esse daqui. Achei lindo. Vamos lá. Prime de olhos, eu vou continuar com o mesmo do mês passado, tá? Que é esse aqui da Hot Makeup. Então, sem novidades, vou continuar com o mesmo. Paleta de sombras. Como vocês sabem, paleta de sombras eu tenho usado 15 dias uma e depois 15 dias outra, porque eu tô com muitas paletas novas, já comentei isso. Então, pra eu poder colocar tudo em teste. E pra primeira quinzena, eu separei essa aqui, ó. Olha, gente, isso aqui, ó. Chora glitter comigo. É a paleta de aniversário da Kylie Jenner, tá? Ela vem assim no formatinho de livro, ó. Que coisa mais linda. E a capa toda de glitter rosa, gente. Pelo amor de Deus. Olha isso aqui. Enfim, vou testá-la, tá? Olha por dentro como que ela é. Ó, gente, que coisa mais linda. E olha só, essa paletinha aqui, ela vem com sombras e ela vem também com um iluminador e um blush, tá? Então, na primeira quinzena, eu vou ter um iluminador a mais para testar, né, gente? Para usar, que é esse daqui, tá? O meu veio quebradinho, eu tive que recompactar ele, mas ficou perfeitinho, tá? Um blush rosadinho e as cores das sombras são essas aqui, ó. São sombrinhas neutras, mas ela tem um rosa aqui bem bonito também, diferentão, tá? Tem um preto bafônico, gente. Eu já usei essa paleta umas duas vezes e, ó, aprovadíssima. Não é a paleta que eu tô usando hoje, porque eu fiz, acabei de gravar a resenha da Naked Rich pra vocês. Então, né, relevem, tá? Não é essa que eu tô usando. Mas já usei ela umas duas ou três vezes já e gostei bastante das sombras, tá? Achei as cores bem, bem legais. Pra sobrancelha, vou continuar com o mesmo do mês passado também, que é esse Duo Cake aqui da NYX. O meu já tá bem usadinho, ó. Mas eu gosto demais desse produtinho aqui. Tá todo quebrado, todo ferrado. É o que eu usei hoje pra fazer a minha sobrancelha também, mas vou continuar com ele. Máscara de cílios, vou continuar com as duas que eu tava mês passado também. Dessa vez eu escolhi só duas, tirei uma e fiquei só com essas duas aqui. A da Yes Cosmetics, que inclusive entrou até no meu favoritos, por isso que eu acabei ficando com ela, gente. Tô usando ela de novo, porque eu tô apaixonada nessa máscara aqui. Achei muito bacana. E a minha máscara à prova d'água, né, gente? Porque eu não fico sem máscara à prova d'água, tá bom? Delineador, eu tô com dois delineadores novos pra testar. O primeiro é esse daqui da Diva More Makeup, que é um delineador líquido. É o que eu usei pra fazer essa maquiagem hoje, tá? Esse aqui ele veio na minha iMake Box, acho que do mês passado, Make Box de outubro. E eu resolvi pegar pra testar. Aqui diz que ele é resistente à água, tá? Vou testar direitinho. A princípio eu gostei. Ó, ele fica bem pretinho. E o outro é uma novidade da Candice Berenice, que ele faz parte da mesma coleção do iluminador, que é essa coleção borboletíssima que chegou nas lojas há pouco tempo. É o delineador em gel. Esse aqui eu ainda não usei, tá? Não testei ainda. Olha só. Vocês sabem que eu amo delineador em gel, né, gente? Então, peguei esse aqui pra testar. Ele foi lançado em três cores, então tem o preto, tem o marrom e tem um azul. Muito lindo também, tá? Pra quem gosta de delineador colorido. Mas eu peguei o pretinho pra testar. E agora vamos para os batons. Primeiro, os batons em bala. Separei três da MAC. Separei o top, que é esse aqui. Amo de paixão esse batom. Separei o Flat Out Fabulous, que também tava com saudade, gente. Eu sou apaixonada nesse batom aqui. Mas tava esquecidinho. E separei o Nouvelle Vogue, que é um rosadinho. E daí separei também um da Tracta. The Blogs, que é o Tô Seca da Letícia de Paula, que é esse nude, um nude mais apagadinho, tá? Acabamento mate. E separei esse aqui da Avon, da linha Ultra Mate, que é o Malva. Eu adoro esse batom aqui, gente, adoro a textura dele, a cor, enfim. E agora, para fechar o vídeo, vamos aos batons líquidos. Eu separei dois batons da The Blogs. O primeiro é esse aqui também da Letícia de Paula, ó, que é na cor Marimba.
Ele é um marrom bem escuro. E eu confesso para vocês que eu separei esse batom aqui com a intenção de usá-lo como delineador marrom. Como eu não separei nenhum delineador marrom esse mês, eu separei esse batom aqui que eu consigo usar ele tanto na boca quanto nos olhos, gente. Amo essa versatilidade desses batons líquidos mate. Separei também o Conto de Fadas da Pause para Feminices. Esse aqui é novidade. É um batom que foi lançado há pouquíssimo tempo. É um nude com os brilhinhos também. Muito bonitinho, tá? Esse aqui também dá pra usar tanto nos lábios como nos olhos. Fica lindo, porque esses batons com brilho fica lindo nos olhos. Eu comentei com vocês no mês passado que eu usei o variante Condor Lâmpada dos Desejos e amei. Aí eu separei esse aqui da Kim Disse Berenice, que é o que eu tô usando aqui, ó. Esse aqui é o Uvali. Tá? É um roxinho magenta. Lindo. Eu amo os batons da Kim Disse Berenice. E separei esse aqui da MAC, que é o Dance With Me, que é esse vermelho maravilhoso, gente. É um dos meus vermelhos favoritos. Eu amo esse batom aqui. E agora, para fechar, gente, olha a fofura. Ah, meu Deus! São os batonzinhos também da coleção de aniversário da Kylie, tá? Que veio junto com a paletinha. Eu comprei junto com a paleta. Essa aqui é a versão de batons mate. Tem um kitzinho também que veio com versão de batom. Acho que eram os velvets, eu não lembro exatamente. Mas eu peguei os mate. Os mates. Ah, não sei como é que fala. São seis cores, tá? Esse daqui, que é o One Wish, é um nude mais clarinho. Esse aqui é o. Tá vivo. Esse é o Angel. É um nude já mais aparecidinho, assim, cor de boca. Bem lindo. Esse aqui é o August Buggy. Que ele é um tom de roxo, gente. Olha só. Olha a cor disso aqui. Esse escuro aqui é o Gorgeous. Tá? Que ele é inclusive uma versão pequenininha da coleção da Coco. Com a Kylie Jenner, eu tenho ele no tamanho full size também, no grande, que veio no kitzinho da Coco Jenner, enfim. Então, esse aqui é o Gorgeous. Aí tem esse daqui, ó, que é um laranjinha, que é o Baby Girl. Gente, eu achei lindo esse batom aqui. Eu usei ele na minha resenha da paleta Naked da Urban Decay. Eu achei que ele ficou tão lindo. E por último, tem esse avermelhado aqui, mas é um vermelho bem aberto também, quase laranja, que é o All Nighter. All Nighter. E, gente, o que que é essa fofurinha aqui? Olha só. Lindo, né? Então, esses foram os escolhidos para novembro, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. E para saber mais sobre os produtos da Penteadeira Cápsulas, você pode me acompanhar também no Instagram. Eu vou deixar o meu Instagram aqui, porque volta e meia eu posto alguma coisinha lá a respeito dos produtos da Penteadeira Cápsula que eu tô usando, as maquiagens que eu tô fazendo com esses produtinhos aqui. Então, me siga lá, tá bom? E é isso. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.